Você viu no início do Fantástico de hoje, na reportagem da nossa colega Sônia Bride, uma carta escrita pelo assassino Wellington de Oliveira, em que ele se mostra mentalmente muito perturbado. Ele se colocava no papel de vítima, dizia ter sido alvo de maus tratos na escola. E decidiu se vingar matando crianças inocentes que, claro, não tinham nada a ver com as agressões que ele sofreu. É verdade. Agora você vai conhecer mais textos de Wellington. Eles reforçam essa mania de perseguição e fazem uma enorme confusão de preceitos religiosos que não têm absolutamente nada a ver com a doutrina real dessas religiões. Sugerem também uma possibilidade perturbadora. Se não for delírio, o assassino pode ter tido, no passado, contato com um grupo extremista. Livros espalhados sobre a cama. Mais uma cena que chamou a atenção dos peritos que entraram na casa do atirador no dia do crime. Entre os volumes, estudo perspicaz das escrituras. Anuário das Testemunhas de Jeová. O segredo de uma família feliz. Tradução das escrituras sagradas. Para este professor de teologia da PUC do Rio, não são livros que permitem um estudo profundo de nenhuma religião. Você não vai encontrar nesse livro um lado, vamos dizer assim, mais radical, um lado mais fundamentalista. Pode até encontrar, mas de uma forma muito subliminar. O Fantástico teve acesso a manuscritos encontrados na casa do assassino, ao exercício de inglês, anotações soltas, e o principal deles, uma espécie de carta, aparentemente dirigida a uma mulher, escrita provavelmente antes da morte da mãe, há 2 anos. Há muitas referências religiosas e sinais de tendências suicidas. Os prazeres e o reconhecimento deste mundo são coisas passageiras, e o que importa é ser reconhecido por Deus, porque não será com as pessoas limitadas deste mundo que viverei eternamente, e sim com Deus. Wellington é de uma família de testemunhas de Jeová e critica os pais por não seguirem os preceitos da religião estritamente. Meus pais têm fé em Jeová, mas deixam de cumprir com as exigências da congregação. Ele relata a sua rotina. Infelizmente, tenho que dividir meu tempo com tarefas de colégios, limpeza de casa e ir à igreja das testemunhas de Jeová. Em nota, a liderança das Testemunhas de Jeová no Rio de Janeiro diz que o homem que cometeu os crimes bárbaros na escola municipal, Tasso da Silveira, não era membro da religião das Testemunhas de Jeová e expressa solidariedade às famílias das vítimas. Nos últimos anos, Wellington parece se interessar também por outra religião, o islamismo. Uma das irmãs do atirador disse à polícia em depoimento que Wellington passou a frequentar uma mesquita no centro do Rio. Na carta, ele relata um conflito. Já errei com minha família, mas eu mudei com o Alcorão e eles não confiam em mim. Wellington faz referência ao que seria um grupo e relata dividir o próprio tempo entre orações e reflexões sobre o terrorismo. Estou fora do grupo, mas faço todos os dias a minha oração do meio-dia, que é a do reconhecimento a Deus, e as outras 5, que são da dedicação a Deus. E umas 4 horas do dia passo lendo o Alcorão. Não o livro, porque ficou com o grupo, mas partes que eu copiei para mim. E o resto do tempo eu fico meditando no lido e algumas vezes meditando no 11 de setembro. Para o professor de teologia, a mudança é um sinal claro da confusão mental de Wellington. Acharia muito difícil um testemunho de Jeová realmente trocar Jesus por Maomé. Como se fala, não é que seja contraditório, não é que seja um contra o outro, mas acho meio complicado, né? Um fanático por Jesus, de repente, ser fanático por Maomé. Acho uma coisa meio difícil de acontecer. O sheik Jihad Hassan diz que o Wellington não era muçulmano e afirma categoricamente. A religião islâmica, ela proíbe esses atos. A religião islâmica não dá amparo, não ensina, não dá um...